Olá, curiosos e curiosas, eu sou o Emerson e sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal Curiosos em Destaque. Então, curiosos e curiosas, o vídeo que trago hoje para vocês é Fenômenos da Natureza capturado por câmeras. Então, galera, antes de rodar esse vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho de notificações para receber todos os vídeos novos e bora lá pro vídeo! Holy moly. Oh my god. That was bad. A gente não escreveu no tempo de resolver. I got that. I'd slide down on the rocks, baby. It's dangerous in there.
foi isso, galera. Se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para ficar por dentro de todos os vídeos novos. E até a próxima, galera. Espero vocês aqui. Um forte abraço. Tchau.